Falou. Só apertar lá. Ah, de noite se pá eu venho então. Se der. Ah, vem, não vai fazer nada. Traz a... Falou, pesado. Falou. Até. Fique aí até a hora da noite, da luta aí que eu vou chegar aí. Ô, cara, Do Mike Tyson. acho que vou, tem lugarzinho aí. Vamos, cara. Vamos assistir a luta aí, né? Vou, porque tem que pegar caminho daqui a pouco, mas vou tentar dispensar ela hoje. É, Ou eu trago ela junto. ou traz ela junto. Se pá eu vou trazer a minha junto também. Tem que trazer, tem um sofá grande. É. Tô brincando lá no quarto lá. Fechou? Falou, pesado. Ô, velho. Valeu. Oi, tudo bem? Abre pra mim da saída fazendo favor. Obrigado.